Não foi assim que a gente saiu, caramba! Tu ganhas, mereces ficar! Estava mal! Outra vez, vai, estava mal! Faça-o outra vez, faça-o outra vez! Ah. Continua mal! Vocês assim, como é que querem estrear? Coisa que pai! Nós ensaiamos com... Estava a brincar! Estão bem, eles estão tão bem! Venham ver, venham ver! Para se continuar, para se continuar! Olha que bonito!